Olá a todos. Meu nome é Débora Carvalho de Oliveira. Eu sou fisioterapeuta. Sou doutora em fisioterapia pela UFRN. E hoje vou abordar com vocês um tema muito importante e muitas vezes que não chama muita atenção de profissionais que trabalham tanto com a saúde física quanto com a saúde mental. E é a importância do sono para a prevenção dos agravos à saúde. Esse é meu contato. Quem tiver alguma dúvida, caso queira se comunicar comigo, fique à vontade. No que eu puder ajudar, esclarecer algum ponto, estou à disposição. O conteúdo da web, ela vai abordar, o conteúdo vai abordar a definição e a caracterização no geral, tanto do sono quanto da vigília. Vamos ver os fatores, os principais fatores que interferem ou que causam alguma desordem de sono. Vamos ver as principais desordens, tanto do sono quanto da vigília, e quais as consequências dessas desordens na nossa condição de saúde. E vou apresentar algumas dicas, algumas recomendações de higiene do sono, para que todos previnam os agravos de condições de saúde que alguns já possam apresentar. Então, é interessante esclarecer o porquê que nós dormimos, por que é interessante o ser humano dormir. Os seres humanos, assim como todos os animais, eles devem se alimentar, eles devem descansar o suficiente para que dessa forma eles recuperem suas energias e garantam uma vida saudável, né? De maneira a assegurar sua sobrevivência, tanto homens quanto os animais sentem fome, sentem sede e sentem sono. A fome, a sede e o sono são sinais emitidos pelo organismo de que está na hora de repor as energias. É tão importante o indivíduo beber água, quanto se alimentar, quanto dormir. E é sabido que os seres humanos, eles dormem numa média de 8 horas por dia. Isso representa um terço de suas vidas. E esse tempo, ele é um tempo necessário e que deve ser reservado para que esse estado aconteça, que é o estado de sono. Durante o sono, o nosso metabolismo, ele passa por uma intensa atividade fisiológica e funcional. Então, dessa forma, se no sono nós temos diversas atividades acontecendo, que são importantes para o funcionamento do metabolismo, isso responde por que é importante nós dormirmos. Aqui, no geral, a definição de sono, que a literatura traz, é que o sono é um estado, um complexo estado fisiológico, no qual há uma interrupção periódica e temporária do estado de alerta, em que a atividade motora voluntária está quase completamente abolida. Esse estado é ativamente regulado e organizado, e desempenha um papel importante na restauração da função física e mental. O sono, ele é caracterizado por dois tipos principais: o sono chamado de não REM e o sono REM. Ah, essa nomenclatura vem do inglês, né, da tradução do inglês, que é o não movimento rápido dos olhos e o movimento rápido dos olhos. O sono não REM, ele é conhecido como sono silencioso. Já o sono REM, ele é o estado, né, o estágio onde ocorre o movimento rápido dos olhos, daí que vem o nome, e também é conhecido como sono ativo ou paradoxal. O sono é dividido em quatro estágios: N1, N2, N3 e REM. E cada etapa tem as suas particularidades. É interessante que os quatro estágios, eles formam um ciclo não REM e REM, normalmente ocorre de 4 a 6 ciclos por noite, e cada ciclo pode durar de 70 a 110 minutos. Essa figura, ela mostra a distribuição proporcional de cada fase, de cada estágio do sono em um ciclo não REM e REM. A fase 1, chamada de N1, ela é responsável por
aproximadamente 10% da totalidade do ciclo, é chamada de sono leve. E nessa fase, as ondas cerebrais, elas ficam mais lentas, a atividade muscular cai, e às vezes, em alguns momentos, nós podemos apresentar alguns espasmos, né? E a sensação de queda. Muitas vezes, nessa sensação de queda, ocorre o despertar e algum momento de desorientação. Ainda na fase 1, o corpo entende que escureceu, e a partir desse momento, com a ausência da luminosidade do ambiente, preferencialmente a luminosidade do sol, o corpo, o organismo, começa a liberar a melatonina, que é o hormônio do sono. A fase 2 é chamada de sono médio, N2, responsável por aproximadamente 45% da totalidade do ciclo. E nessa fase, a pessoa precisa de um estímulo maior para despertar. Os olhos param de se movimentar, as ondas cerebrais ficam mais lentas, mas apresenta alguns episódios de alta. Isso é da configuração da onda cerebral, como ela se comporta. E nessa fase ocorre uma redução da temperatura, tanto do corpo, quanto ocorre diminuição da pressão sanguínea. A fase 3, o estágio 3 do sono não REM, N3, é chamado de sono profundo, representa 25% aproximadamente da totalidade do ciclo. E é nessa fase que o cérebro apresenta ondas muito lentas e o metabolismo cai. Nessa fase, a dificuldade de acordar já é maior, né, nos casos em que o indivíduo desperta repentinamente. Muitas vezes ele pode apresentar desorientação de tempo e espaço por alguns segundos, até mesmo por alguns minutos. E é nessa fase que podem ocorrer os episódios de sonambulismo. O sonambulismo é um distúrbio que eu vou falar um pouco melhor mais para frente. É um importante distúrbio de sono que muitas vezes precisa de intervenção para tratamento. Então, quem apresentar quadros de sonambulismo tem que geralmente procurar um profissional especializado para dar seguimento a um tratamento. E o quarto estágio de sono, chamado sono REM, complementando o sono não REM, corresponde a aproximadamente 20% do ciclo. E no sono REM, a atividade cerebral de uma pessoa que está dormindo se assemelha à atividade cerebral da pessoa quando ela está acordada. Por isso que essa fase é chamada de sono paradoxal. A atividade cerebral ela vai estar alta, assim como vai haver um aumento na frequência respiratória e também na frequência cardíaca. E dessa forma, o aumento de frequência respiratória e cardíaca se manifesta com o aumento da pressão sanguínea. No sono REM, ocorre a movimentação rápida dos olhos. E é nessa fase que acontecem os sonhos e os pesadelos para aqueles que têm sonhos não tão agradáveis, chamados pesadelos. E assim fecha, né, essa figura, a explicação fecha o ciclo não REM e o ciclo REM, reforçando que a duração de cada ciclo é de 70 a 110 minutos, pode se repetir de 4 a 6 vezes por noite. Essa figura é para mostrar graficamente como se apresentam as ondas cerebrais nos estágios tanto de sono quanto da vigília. O EG, chamado, né, o eletroencefalograma, é um exame e excelente biomarcador dos estágios tanto de sono quanto de vigília, pois nesse exame vai haver o registro da atividade elétrica cerebral nos diferentes estágios. É importante observar que os indivíduos, quando estão em estado de alerta, né, aqueles que estão acordados, as ondas cerebrais elas se apresentam semelhantes também no estágio do sono não REM. Já nos outros estágios do sono, que é o do sono não REM, a amplitude da onda, ela fica maior, ela vai se tornando maior à medida que o indivíduo passa de um sono mais leve para um sono profundo e a frequência se torna mais baixa. E esse comportamento de onda, de uma amplitude maior e uma frequência mais baixa, significa que os neurônios cerebrais, eles estão disparando de maneira mais lenta e um ritmo mais sincronizado. No que diz respeito à vigília, essa é definida como um espectro de estados comportamentais
nos quais os indivíduos apresentam atividade motora voluntária e respondem aos estímulos tanto internos quanto externos. Então, as etapas de sono e de vigília se complementam, né? Onde essas etapas elas se intercalam. É, em um momento, o indivíduo ele vai estar acordado, realizando suas atividades, cumprindo seus afazeres em casa, no trabalho, na escola. Em um outro momento, ele vai estar dormindo. Esse ciclo de sono e vigília também é chamado de padrão sono-vigília. Ele ocorre dentro de um período aproximadamente de 24 horas, vai expressar a ritmicidade circadiana e é regulado por um marcador de ritmo central chamado de núcleo suprachiasmático. Aqui é a representação da localização anatômica do núcleo suprachiasmático e de outras estruturas do encéfalo relacionadas ao ciclo sono-vigília. Primeiramente, a luz do ambiente, a luz do sol, principalmente, ela é captada pelos olhos, né, entra pela retina, e da retina sai uma via neural que vai até o núcleo suprachiasmático, que fica nessa região. E dessa forma, essa via, ela excita, né, esse centro localizador, esse centro de ritmo. Do núcleo suprachiasmático sai uma outra via neural que vai até os gânglios cervicais, localizados no tronco encefálico, e nesse gânglio ocorre a liberação de um neurotransmissor muito importante chamado noradrenalina. Esse neurotransmissor, ele envia uma outra via neural até a glândula pineal, esse ponto azul, e nessa glândula vai haver o aumento da produção e secreção de um hormônio chamado melatonina, que é o hormônio que incentiva o sono. E assim, as fases do sono se iniciam durante a noite, quando o hormônio liberado por essa glândula cai na corrente sanguínea. Essa próxima figura tem como objetivo exemplificar como o nosso relógio biológico funciona no período de 24 horas. Existe uma variação entre os indivíduos em relação aos horários de produção hormonal para a regulação do sono e manutenção da vigília durante o dia todo. Mas nesse momento eu vou estar explicando o que acontece no geral. Eu não vou estar me detalhando a casos específicos. Aqui é numa média populacional. E a figura também, ela vai estar representando o que acontece tanto na média populacional, mas na média de pessoas que dormem em torno de 6 a 8 horas por dia. Essas pessoas também realizam atividades domésticas, laborais e sociais nos demais 2/3 do dia. Percebam que esse relógio, que essa figura, ela está dividida igualmente em número de horas, tanto de claro, com a presença do sol, quanto em escuro, com a ausência da luz do sol, 12 horas para cada etapa, e ela representa bem a característica do clima de país tropical, que é o caso do Brasil. Então, essa parte superior da figura vai representar o ciclo de claro, que é com a presença do sol, e a de baixo, a fase de escuro, com a ausência dele. Então, vamos começar pelo momento em que o corpo sinaliza que está se preparando para dormir, né? O indivíduo já está com sono e tem vontade de dormir. Essa sinalização ocorre por intermédio da melatonina, né? A secreção e liberação do hormônio chamado melatonina. À medida que escurece, a glândula pineal vai secretar a melatonina e vai liberar esse hormônio no líquido cefalorraquidiano e na circulação sanguínea. A melatonina tem um aumento considerável de liberação por volta das 21 horas. Por isso que eu coloquei posicionado aqui nessa representação de relógio biológico. E esse horário é o horário que geralmente as pessoas dizem que já estão cansadas e que sentem vontade de dormir, mesmo que não durmam de imediato. Consequentemente, com o passar do tempo, em algumas horas ou até em alguns minutos, estamos nos preparando para deitar na cama e dormir. Simulando que uma pessoa inicie as suas etapas de sono, o seu sono, às 23 horas, mais ou menos nesse ponto, com o avanço das fases de sono, acontecem as etapas e os ciclos vão se repetindo.
né? Com o avanço aqui das 23, com o avanço do sono profundo, os ciclos se repetem e as etapas também. Durante o sono, são produzidos alguns hormônios que desempenham papéis vitais no funcionamento do nosso organismo, como é o caso do hormônio do crescimento. Eu vou falar um pouco mais dele também na frente, mais para frente, e tem essa abreviação, porque também deriva do inglês, a secreção de GH é o hormônio do crescimento. E aqui é apenas para mostrar que ele tem uma atuação importante no ciclo de sono. Com o avançar das horas, a repetição dos ciclos, durante o sono profundo, a temperatura do nosso corpo tende a cair, assim como a nossa frequência cardíaca e respiratória. Porém, há uma oscilação e uma variação dessas variáveis, assim como da atividade cerebral, quando o indivíduo atinge o estágio REM do sono. Durante o sono, também ocorre a secreção de um hormônio muito importante, chamado cortisol, e quando ele está em quantidades normais, deixa o nosso organismo preparado para situações de perigo. O cortisol, ele apresenta várias funções, eu também vou falar um pouquinho mais dele à frente, assim como o hormônio do crescimento, e as funções dele são muito importantes para que o indivíduo saia do estágio de sono e passe para a vigília. Após aproximadamente 8 horas de sono, a pessoa ela vai acordar por volta aqui das 7 horas, nesse ponto. E o despertar, ele acontece porque é uma alta na liberação do cortisol no sangue, fazendo com que haja um aumento da pressão arterial sanguínea. No período da manhã, por volta das 10 horas, quando já estamos acordados e alertas, há um pico de atenção, nós apresentamos um pico de atenção. Mais uma vez, reforçando que nem todos têm esse pico, mas é uma média geral. E aqui vocês já percebem que estamos na fase de claro, com influência da luz. Passando para o turno da tarde, temos uma tendência a apresentar uma maior e melhor coordenação, assim podemos ter reações mais rápidas. Algumas pessoas preferem esse horário para realizar atividades que exijam mais velocidade e também mais agilidade. E assim, com o passar da tarde e final da noite, início da noite, a temperatura corporal se eleva, a pressão sanguínea também aumenta, e isso vai coincidir com a redução da luminosidade do sol para que o ciclo de escuro recomece. E assim acontece, mais uma vez o ciclo de escuro, com toda a cadeia de produção hormonal, a ocorrência do sono, o estímulo para o despertar, a fase de claro, com todas as suas particularidades que ela apresenta. Nesse ciclo, eu destaco a participação de três hormônios que são atuantes no sono: a melatonina, que favorece o sono, o hormônio do crescimento e o cortisol, que são produzidos durante o sono e que desempenham papéis importantes no nosso metabolismo. Já essa figura é para mostrar a ação da melatonina ao longo do dia. Há um aumento considerável da liberação de melatonina, favorecendo o início do sono, com o escurecer, né, com o final da fase de claro. No meio da madrugada, quando já estamos dormindo, ocorre um pico hormonal. E na primeira metade do sono, e após esse momento, há uma queda da melatonina, que é importante para que o estímulo de que o indivíduo continue a dormir vá reduzindo. Então, assim, alguns pesquisadores, eles defendem que a primeira metade do sono, que é quando a melatonina ainda está em ascensão, essa primeira metade, ela é muito importante e é chamada até que esse momento é onde acontece o maior descanso, tanto do corpo quanto do metabolismo em geral, e é um sono propicia essa metade do sono, um sono mais restaurador. Já nessa figura, temos a representação gráfica dos níveis de melatonina e cortisol nas 24 horas do dia,
O cortisol está representado pela linha azul e a melatonina pela linha vermelha. Resumidamente, o cortisol tem o seu pico de secreção durante o dia, na vigília, e a melatonina tem seu pico de secreção durante a noite, no sono. O cortisol é o hormônio do dia e a melatonina é o hormônio da noite. E os picos não se encontram exatamente para que, quando há alta de um, haja a baixa do outro. E para finalizar sobre a fisiologia desse padrão sono-vigília em humanos, essa figura é para mostrar que várias vias neurais estão envolvidas no controle tanto do sono quanto da vigília. As vias chegam e saem de várias áreas encefálicas aqui representadas, né? Temos o córtex, o tálamo, hipotálamo, núcleo supraquiasmático, que ficam no tálamo, ponte bulbo, que são estruturas, fazem parte do tronco encefálico. Então, qualquer alteração que possa acontecer, seja por uma lesão no tecido encefálico, seja por um déficit na produção hormonal, algum problema na sincronização claro-escuro, se a pessoa passar por uma situação de privação de sono, por qualquer motivo, o controle desses processos, dessas vias neurais, o controle pode estar comprometido. E assim a regulação do sono e da vigília, consequentemente, poderá sofrer alterações. Existem diferenças individuais em relação à quantidade de sono, né? Isso varia entre as pessoas e também na mesma pessoa. Conforme a idade aumenta, a necessidade do sono diminui. As crianças de 1 a 5 anos, seria interessante que elas tivessem um tempo de sono aproximado de 10 a 14 horas, é o que os pesquisadores defendem. Crianças em idade escolar de 6 a 13 anos aproximadamente, seria aconselhável que ela dormisse entre 9 e 11 horas. Já os adolescentes, seria interessante que eles dormissem em torno de 10 horas por dia. Adultos jovens, de 7 a 9 horas por dia seria um tempo ideal. E já os adultos em idade economicamente ativa e os idosos, eles tendem a ter menos horas de sono, sendo que os idosos, eles geralmente apresentam alguns cochilos durante o dia, já que eles têm disponibilidade para isso. E nos adultos em idade economicamente ativa, isso não acontece muitas vezes pela falta de tempo. Ele muitas vezes não tem como encaixar um episódio de cochilo para compensar pouca hora de sono na noite anterior no seu dia. Aqui eu chamo a atenção para a quantidade de sono, que seria interessante tanto para crianças quanto para adolescentes, né? Uma quantidade de horas, número de horas bem elevado para a nossa realidade. As crianças ainda têm mais chances de obedecer aos horários de dormir e acordar, de certa forma, porque os pais impõem, né? As crianças geralmente, crianças menores geralmente obedecem. Tanto em dias de semana quanto nos finais de semana, horário de dormir e acordar não variam muito. Mas na adolescência, o relógio biológico tende a ficar com um certo atraso nessa fase, gerando dessa forma um sono em horários mais avançados. Ou seja, o adolescente, ele, nos dias de semana, dorme mais tarde e acordam cedo, e nos finais de semana tentam compensar, dormindo mais tarde e também acordando mais tarde. Se essa população estuda de manhã, pode haver um comprometimento nas tarefas cognitivas, visto que poucas horas de sono não são suficientes para restaurar as energias diárias deles. Então, vamos atentar para essa população que geralmente dorme pouco. E é exigido muita tarefa cognitiva durante o dia, principalmente da manhã, se ele obedecer o horário matutino como atividade escolar. Esse gráfico aqui é para mostrar exatamente isso que eu expliquei, né? Que as crianças em dia de semana estão representadas em azul e final de semana em verde. A criança, ela obedece um pouco mais o horário de dormir e de acordar, diferentemente do adolescente, que além de dormir mais tarde, né, tem esse avanço aqui no início da hora de dormir, a hora de acordar nos finais de semana é compensada pela privação em horas de sono que acontece nos dias de semana.
Ainda como diferente dos indivíduos, as meninas, elas têm mais necessidade de dormir do que os meninos. A explicação para isso é que o gênero feminino tem mais conexões cerebrais do que o gênero masculino. Existem diferenças entre irmãos também, pode haver diferenças entre irmãos que moram na mesma casa. Essa diferença entre eles geralmente acontece porque cada um tem a sua necessidade de tempo de sono, mesmo que a diferença de idade não seja grande. Então, esses problemas, na verdade, pode acontecer um problema quando há diferença de idade entre crianças e também quando essa diferença de idade ela é maior, mas todos têm que obedecer o mesmo horário que é imposto geralmente pelos pais, horários de dormir e horários de acordar, de acordo com a tarefa social que tem do dia seguinte. Vamos atentar se os indivíduos eles apresentam algum problema, alguma privação no seu tempo de sono e se isso vai estar levando alguma consequência para o seu desempenho em horário escolar. É importante que tanto os pais quanto os educadores atentem para o sono dos estudantes, no sentido de observar se o desempenho, se algum desempenho negativo que eles possam estar tendo, tem alguma relação com a privação do sono noturno. E em relação às funções? O sono desempenha diversas funções e envolve o metabolismo de vários órgãos, de vários sistemas do nosso corpo. Uma das funções que o corpo exerce é sobre o sistema cardiovascular. A atividade cardiovascular ela é maior na vigília, né? Vai estar reduzida ao longo do sono não REM, sofre oscilações durante o sono REM. Então, no sono não REM, tem a redução tanto da frequência cardíaca quanto da pressão arterial, e no sono REM ocorre o que geralmente acontece na vigília, que é o aumento da frequência cardíaca e da pressão arterial. Durante o sono, a redução da frequência respiratória, simultaneamente vai haver a redução do volume de ar, tanto que entra quanto que sai dos pulmões. No sono, a função motora do estômago diminui, assim como a motilidade intestinal. E essa motilidade, ela aumenta quando despertamos. O fluxo da urina e a excreção de eletrólitos são maiores durante o dia em comparação com a noite, né? Isso reflete uma modulação circadiana. Em relação ao sistema endócrino, todos os hormônios do organismo, eles apresentam ciclos de secreção, os quais são modulados pelos ritmos circadianos. Vamos ver os principais hormônios que têm influência no sono. A melatonina é o hormônio responsável por diminuir o alerta e promover o início do sono, atinge o seu pico na primeira metade do sono. O hormônio do crescimento, que é o GH, ele é liberado durante toda a vida, muito embora o crescimento corporal cesse durante a adolescência. É responsável pela manutenção do tônus muscular, evita o acúmulo de gordura, melhora o desempenho físico e, muito importante, o combate à osteoporose. Já um outro hormônio muito importante é o cortisol. O cortisol, ele também é conhecido como o hormônio do estresse. O cortisol, ele deve ser baixo, é interessante que ele esteja em níveis baixos à noite, enquanto dormimos, e que se eleve no início da manhã, para nos ajudar a despertar. E assim, o auxílio dele para despertar nos ajuda para que tenhamos energia de começar o dia. O cortisol é um hormônio promotor da vigília, por isso que ele contribui para a insônia, quando seus níveis estão elevados. Enquanto dormimos, nosso organismo realiza ajustes essenciais para o bom funcionamento das nossas defesas, e assim combater infecções e melhorar as respostas inflamatórias. Então, durante o sono, o corpo libera interleucinas, que são proteínas que vão favorecer a ativação dos linfócitos, tendo esses as nossas células, nossas principais células de defesa. A temperatura corporal, ela reduz no início do sono e assume valores menores no terceiro ciclo do sono.
Uma outra função muito importante é a consolidação da memória. Tanto no sono não REM, como no sono REM, são consolidadas as memórias do que aconteceu durante o dia. Memória, aprendizado das ações, tarefas do dia a dia, habilidades desenvolvidas ao longo da vida, são consolidadas durante o sono. Então, pessoas que estudam para concursos ou estudantes que são bastante exigidos em testes e provas, é interessante que eles durmam bem durante a noite para assim proporcionar um maior armazenamento de informações. Você que não dorme bem, precisa estudar bastante, é interessante você rever um pouco o quanto de tempo você pode melhorar e dedicar a sua noite de sono para realmente dormir. Então, visto os estágios de sono, como funciona a atividade cerebral durante o sono, vimos algumas funções de metabolismo que acontecem quando estamos dormindo. O que que pode haver se o sono não for eficiente? Se a quantidade de horas que dormimos não for suficiente para a recuperação e também para a organização do nosso metabolismo diário. Várias são as disfunções que podemos desenvolver caso não tenhamos uma boa qualidade de sono. E existem diversos fatores que contribuem para o surgimento de desordens, tanto de sono quanto da vigília. Aqui eu vou apresentar alguns fatores que podem ocasionar ou intensificar doenças relacionadas ao sono, mas que muitas vezes a doença é causada no sono e tem uma consequência na vigília. Então, alguns dos fatores, o uso de medicamentos, seja o uso de medicamentos indiscriminados ou prescritos, a ingestão abusiva de álcool, os maus hábitos alimentares, taxas hormonais alteradas, principalmente de hormônios que estão relacionados ao sono. O uso de TV e de eletrônicos no quarto. É interessante que o quarto ele seja utilizado apenas para dormir e não para esses momentos de lazer. Também algumas pessoas têm hábito de ficar deitado antes de dormir, assistindo televisão e fazendo uso de eletrônicos. Não é interessante porque isso pode atrapalhar o início do sono. Alguns fatores ambientais também podem interferir nesse estado de sono, presença de ruídos, luminosidade. Até mesmo o comportamento do parceiro de uma outra pessoa no quarto também pode interferir no seu estado de sono. Mudança de fuso horário também, porque o relógio biológico ele vai ter que se readaptar. Presença de distúrbios psiquiátricos, como depressão e ansiedade, são fortes fatores que podem estar relacionados com uma deficiência no sono. Síndromes demenciais e doenças neurológicas, doenças osteoarticulares, doenças cardiovasculares e respiratórias. Existem as variáveis cardíacas e respiratórias que são influenciadas durante o sono. Então, se o indivíduo já apresentar alguma condição de saúde patológica, pode não ser interessante essa condição, principalmente no como interferência no sono. Pessoas que têm dor crônica, muitas vezes, não têm uma boa capacidade de desenvolver o sono por causa de estímulos nocivos que acontecem no corpo. O sedentarismo e a inatividade física têm sido relacionada também a um fator que interfere fortemente no sono. E um dos principais, se não o principal fator que interfere no sono tem sido o estresse. E muitas vezes o estresse é um fator que foge do nosso controle e acontece repentinamente. E é interessante a gente atentar para como está nossa situação de estresse antes de dormir. Sobre as principais desordens do sono e da vigília e suas consequências, eu vou mostrar apenas as principais, são várias, vários estudiosos dedicam seu tempo para a classificação de doenças relacionadas ao sono e à vigília, e eu vou só dar uma pincelada mais rápida nas principais. A primeira que aparece aqui é a insônia. Acredito que a insônia seja um distúrbio do sono mais comum na nossa população. Ela consiste na dificuldade de dormir ou de manter o sono, mesmo quando nós temos todas as condições que ajudem, que propiciem o sono, o indivíduo não consegue ou iniciar ou manter o sono. Por conta de um sono não reparador, no dia seguinte, os indivíduos tendem a sentir muito cansaço diário, se não dormir bem durante a noite. Na vigília, reflete como cansaço diurno excessivo,
uma irritação ou uma agressividade também desconhecida, muitas vezes percebida pelas pessoas que estão próximas. E também o indivíduo, ele pode desenvolver alguns déficits cognitivos, como déficit de atenção e de concentração, não conseguir desenvolver as suas tarefas cognitivas de maneira eficaz durante o dia. O estresse, geralmente, ele é considerado um dos grandes fatores que desencadeia a insônia. Por isso que eu falei anteriormente que é interessante, se você se sentir estressado, atentar como que você vai estar levando essa situação de estresse para a hora de deitar e na hora de dormir. Uma outra desordem de sono é a apneia obstrutiva do sono, ou síndrome da apneia obstrutiva do sono, como alguns pesquisadores denominam. Ela é definida como uma interrupção da respiração, podendo levar à queda de oxigênio no sangue, e também pode levar a alguns episódios de despertares durante a noite. A obesidade é um dos fatores que agrava o quadro do distúrbio, levando geralmente a um estreitamento das vias respiratórias superiores. Dentre os sintomas mais frequentes que os indivíduos apresentam, aqueles que têm apneia do sono, eles apresentam o ronco alto. Indivíduos com apneia geralmente têm um ronco bastante alto e durante o dia desenvolvem com uma hipersonolência diurna. Já que podem ter episódios de despertares durante a noite, isso interrompe o sono, fragmenta o sono, e pode ter como consequentemente um aumento da sonolência no dia seguinte. O ronco, ele pode ocorrer isoladamente ou pode ser ocasionado pela má postura ao dormir, que é o que chamamos de ronco posicional. E geralmente as pessoas que dormem, elas apresentam altas intensidades sonoras, e essas altas intensidades sonoras provocam despertares noturnos tanto nela quanto em outras pessoas que estão dividindo, que possam estar dividindo o mesmo ambiente de dormir. O bruxismo, ele é o ato de ranger ou de apertar os dentes durante o período de sono, e a sua causa não está bem definida. No entanto, durante o bruxismo, a força que é realizada na musculatura mastigatória e nos dentes, ela é tão excessiva que pode ocasionar dor orofacial, dores de cabeça, cefaleias frequentes e também o desgaste dos dentes. E essa sintomatologia já é suficiente para interferir, para interromper os ciclos de sono. O sonambulismo, ele faz parte, né, também do grupo de distúrbios relacionados ao sono, e geralmente no sonambulismo acontece uma ativação de partes do cérebro, e essa ativação acontece em momentos inadequados, principalmente quando a pessoa está dormindo. O sonambulismo ocorre normalmente na infância, é caracterizado pelo ato de falar, sentar ou andar pelo quarto ou andar por outros ambientes da casa, e normalmente esse distúrbio desaparece com o crescimento. Se não desaparecer com o crescimento, passa da infância para a adolescência e a vida adulta, é interessante que se procure uma ajuda de especialista em medicina do sono. Os pesadelos são transtornos que vão muito além do incômodo, né? O indivíduo que tem pesadelo, eles são acometidos por essa desordem, geralmente todas as noites, e os pesadelos, eles são bem desconfortáveis. É um transtorno que ocorre no sono REM, já que é nesse estágio de sono onde ocorrem os sonhos, desculpa, assim também como ocorrem os pesadelos. E geralmente o estresse é uma das causas desse transtorno, assim como a privação do sono. E a privação do sono, ela é um quadro que se caracteriza por um tempo inadequado de sono, ou até mesmo a ausência do sono, do estágio de sono, e isso provoca grandes consequências à saúde, né? Principalmente no dia seguinte. O indivíduo que não dorme bem, ou não dorme bem, que dorme poucas horas à noite, ele no dia seguinte tende a apresentar uma sonolência diurna excessiva, pode apresentar episódios de cochilos durante o dia, consequentemente, pode também ter algum déficit cognitivo, como
falta de atenção, concentração, perda de memória. E o mau humor é bem característico de pessoas que dormem pouco ou que têm privação de sono. As consequências e os riscos da má qualidade de sono no panorama geral, essas consequências se apresentam da seguinte maneira. A curto prazo, o indivíduo que dorme pouco, que não tem uma boa qualidade de sono, tende a apresentar um quadro de fadiga, de cansaço constante do corpo. Assim como a sonolência durante o dia, o indivíduo se torna mais irritado, tem alteração do humor, geralmente caracterizado como mau humor. Há uma perda de memória recente, porque não há consolidação da memória no estágio de sono, quando você tem uma privação, uma redução de tempo de horas de sono. Assim como também pode acontecer, e é bem frequente que aconteça, não precisa ser com várias noites de privação de sono, com várias horas seguidas de um tempo curto de sono, o indivíduo apresentar problemas cognitivos. Esses problemas eles podem ser temporários, mas podem se tornar permanentes. Problemas cognitivos como comprometimento da criatividade, redução da capacidade de planejar e executar, a lentidão no raciocínio e também a dificuldade tanto de atenção quanto de concentração. Já a longo prazo, a privação de sono pode comprometer seriamente a saúde, né? Uma vez que é durante o sono que são produzidos alguns hormônios, e esses hormônios desempenham papéis muito importantes no funcionamento do nosso organismo. Então, a longo prazo, geralmente as queixas de indivíduos que dormem pouco, que têm privação, é a falta de energia, falta de vigor físico para realizar suas atividades do dia a dia, o envelhecimento precoce, diminuição do tônus muscular, porque de certa forma vai haver um comprometimento da produção e secreção hormonal, então pode estar atingindo o tônus muscular. Pode haver um comprometimento do sistema imunológico, o aumento do risco de desenvolver comorbidades e doenças que são muito frequentes, infelizmente, na nossa população, como é o caso de obesidade, diabetes, doenças cardiovasculares e gastrointestinais. E, a longo prazo, também o indivíduo ele pode evoluir com uma perda severa da memória. Muitas vezes, essa perda severa de memória ela é confundida com uma doença demencial. Deve ser investigada para também se diferenciar se evoluiu para uma doença demencial ou se é uma sintomatologia isolada decorrente da abstenção de sonho e sono. E afinal, como é que a gente sabe, né? Como é que vamos saber se estamos dormindo bem ou não? O que que a gente tem que estar observando para diagnosticar em nós mesmos se a qualidade do nosso sono, se o tempo do nosso sono é bom ou não, e se isso define que estamos dormindo bem ou não. É um pouco simples, né? É interessante que cada um preste atenção em si. Atente se você está disposto durante o dia, se você está disposto no trabalho, na escola, nos momentos de lazer. Então, se você está geralmente disposto, na maior parte do tempo, é um sinal de que seu sono é bom, a sua qualidade de sono é boa. E que está realmente repondo as suas energias no momento que tem que repor, que é durante a noite, que é durante o sono. Caso contrário, se você não tiver um vigor, uma energia para realizar suas atividades, pode ser um sinal de que tem algo errado, que precisa ser corrigido, para garantir tanto a sua qualidade de vida quanto quanto o seu bem-estar geral, né? Seu bem-estar pessoal. Alguns distúrbios, eles são simples de serem avaliados, diagnosticados, tratados, e quando você adquire alguns hábitos de sono, que são chamadas higienes do sono, você adquire e leva para o seu dia a dia algumas recomendações e dicas para melhorar a sua qualidade, melhorar ou manter uma boa qualidade de sono. Isso faz com que você também tenha um quadro de redução de estresse e também que você tenha mais disposição para realizar suas atividades durante o dia. Então, higiene do sono são dicas e recomendações importantes para que
Quem não tem uma boa qualidade de sono, passe a ter. E quem tem, mantenha. Então, é importante que você, quando for dormir, você se prepare. Faça o seu ritual, algum ritual de meditação, relaxamento, suas orações. É importante porque, dessa forma, o corpo vai estar entendendo que você já está se preparando para dormir. É uma prévia para você deitar e dormir. Dorme em um local confortável, fresco, escuro, silencioso. Às vezes, quando você está em um local que não favorece você durma bem, isso pode ter consequência no seu dia seguinte, né? Algumas pessoas que mudam de local, que viajam com frequência, às vezes na primeira noite não se adaptam bem no local onde vai estar dormindo, mas que nos outros dias já consegue se adaptar. Então, uma cama confortável, um lugar onde você não passe nem muito frio, nem muito calor, que seja escuro, que impeça a entrada da luminosidade da rua, do ambiente externo, e que seja silencioso também, para que você não tenha nenhuma interferência e não provoque nenhum despertar durante a noite. Não durma com fome, faça refeições leves durante a noite, já que a função de estômago e intestino vão estar reduzidas. Cuidado com a ingestão de líquidos antes de dormir e também, se em algum momento despertar durante a noite, se possível, não faça ingestão de líquido. Não consuma bebida alcoólica, né? Não faça uso de tabaco ou cafeína, principalmente antes de deitar, além de não ser um hábito saudável. Em qualquer momento do dia, antes de deitar, essas substâncias são estimulantes, né? E pode inibir a secreção de melatonina e assim retardar o seu início de sono. Quando deitar para dormir, não use celular, não use computador, nem nenhum aparelho eletrônico em geral. A luz da tela pode estimular o núcleo supraquiasmático e assim também não sinalizar que a melatonina deva ser liberada. Então, é interessante que esse atraso no início do sono não aconteça por nenhum estímulo externo. Fique bem posicionado para dormir, escolha o melhor posicionamento. Também cada um tem a sua preferência de posição para dormir. O interessante é dormir de lado, mas aí vai do conforto de cada um. Use a cama apenas para dormir. Não use a sua cama como sofá para ver televisão ou para usar o computador, para estudar, para trabalhar. Use a sua cama apenas para dormir. Não fique na cama forçando o sono. Então, se você deitar e não conseguir dormir, levante-se, procure alguma atividade para fazer, vá para a televisão, que não seja na cama, para que em um tempo próximo o seu sono venha e você retorne à cama para assim dormir. Evite olhar no relógio cada vez que acordar, isso pode aumentar o momento de estresse que você pode estar passando. Então, se despertou durante a noite, tente voltar a dormir sem precisar consultar o relógio. E se você tem insônia à noite, é recomendado que evite tirar qualquer forma de cochilo durante o dia. Se em algum momento você passa por uma privação de sono, provavelmente no dia seguinte você vai estar bastante cansado, o seu corpo vai pedir, vai sinalizar para você dormir, mas tente resistir para que na noite seguinte você durma e que a sua qualidade de sono seja boa, de certa forma para compensar a noite anterior. Então, é interessante que não se durma durante o dia, para que essas dormidas, esses cochilos durante o dia, não atrapalhem a qualidade do seu sono à noite. E pratique atividade física, né? Faça exercícios físicos regularmente. Isso vai melhorar as condições do seu organismo. Não procure fazer exercícios físicos vigorosos muito próximo do horário de dormir. É interessante que durante o dia você elenque o melhor momento para fazer atividade física, mas que esse momento não seja pelo menos 2 horas antes para estar se preparando para deitar e dormir. Chama atenção para a prática regular de exercícios físicos, porque a atividade física ela atua no ciclo sono-vigília. Né? Essa atuação ocorre através do seu efeito sincronizador indireto no relógio biológico. Ou seja, pode levar a um sono melhor, né? Um sono de melhor qualidade, quando a atividade física está sincronizada aos seus horários de sono e também você elenca um melhor horário, um melhor momento do dia para realizar essa atividade. Então,
Em resumo, né, o que dá para concluir em relação à importância do sono na nossa vida e como que o sono, quando a gente mantém uma boa qualidade do sono, podemos evitar um agravo, uma mudança na nossa condição de saúde. Dormir não é apenas uma necessidade de descanso mental e físico. Durante o sono, ocorrem vários processos metabólicos que, se alterados, podem afetar o equilíbrio de todo o organismo a curto, médio e longo prazo. Existem alguns estudos que já provam que quem dorme menos do que o necessário tem menor vigor físico, envelhece mais precocemente e está mais propenso a infecções, à obesidade, à hipertensão e ao diabetes. Então, é interessante que nós nos esforcemos para fugir do aparecimento dessas comorbidades na nossa vida. Então, o último recado que eu deixo para vocês é que vocês deem valor ao seu sono, reserve sempre um tempo dedicado a ele e que esse tempo seja o tempo que ele, onde ele deve ocorrer, né? No momento que ele deve ocorrer. O sono, ele deve acontecer no horário que se deve dormir, que é à noite. Desejo que todos tenham ótimas noites de sono, né, e que essas ótimas noites aconteçam todos os dias. Essas são as referências, uma das referências que eu usei nessa web. Muito obrigada pela atenção, nos vemos em breve.